Olá, Sam. Eu me chamo Aloysio. Tenho 27 anos e moro no Pará. Quero manter o nome da minha cidade no sigilo, para não gerar alvoroço por aqui e nem acharem que estou mentindo sobre os fatos que irei contar, já que não é de hoje que a minha cidade é assombrada por um lobisomem, que inclusive apareceu esse ano, bem no tempo da quaresma. Eu venho por meio do seu canal relatar esse ocorrido macabro, que eu e meu pai presenciamos. Não foi no mesmo ano, mas tenho por mim que só podia ser a mesma criatura. Primeiro vou contar o meu relato, mas antes quero contar um pouco da minha história. Atualmente tenho 27 anos, e desde os 15 que frequento uma igreja evangélica. Estou quase virando um pastor. Faço pregações e também campanhas na minha igreja. Mas nem sempre foi assim. Comecei indo para lá por causa de algumas garotas, que eu e meus amigos conhecíamos, na tentativa de namorar uma delas. Mas acabei gostando e ficando na igreja. Me destacava entre os demais desde cedo. Tanto que o pastor na época me deu emprego. O primeiro emprego que tive na minha vida. Auxiliar de serviços gerais. Para alguns pode não parecer nada, mas para um jovem como eu na época, era muito bom. Já tinha meus 19 anos, não namorava e nem tinha muitos amigos, já que esses foram ficando no caminho. Enfim, ficava responsável por ajeitar, varrer, limpar e fechar a igreja, que tinha seus cultos no domingo. A igreja ficava em um bairro recém-inaugurado da minha cidade. Um loteamento, para ser mais exato. Não ficava muito longe da minha casa, mas à noite o lugar era assustador. Aqui não tem perigo de roubo e nem de violência. É uma cidade calma e pacata. Claro que tem suas ocorrências, mas nada tão grave. Por isso sempre andei despreocupado, sem hora para sair ou para voltar. Mas acabei esquecendo que o mal está em todo canto, seja em forma de gente ou na forma de bicho como foi aquela criatura. Era abril de 2015. Como sempre fazia, me arrumei e fui para o culto, que começava às 7 horas. Ali no momento de louvor acabei esquecendo das horas, e após o término do culto, ainda fiquei conversando com alguns amigos, que chegaram a me oferecer uma carona de moto, mas agradeci a oferta e fui fazer o meu trabalho. Uma por uma fui amontoando as cadeiras da igreja, dei uma varrida rápida no chão e fechei todas as portas e janelas. Após terminar de fazer tudo, já era 10h30 da noite, um horário normal para mim, já que teve dias que saí da igreja à meia-noite. Então tranquei a porta principal e fui saindo. Com minha Bíblia na mão, fui admirando a lua no céu, que estava bem amarela e cheia. Foi quando senti um calafrio percorrer o meu corpo, e logo depois como um abraço pelas costas. Dava até para sentir como se fosse braços de uma pessoa. Eu me assustei com aquilo, mas continuei andando. Acho que nesse momento era meu anjo da guarda me protegendo, para aquilo que estava prestes a acontecer. Para chegar na minha casa eu tinha que dobrar todo o loteamento, e subir uma espécie de morro bem alto. Um lugar que não tinha casas e pouca iluminação. Depois era só andar mais alguns minutos que enfim chegava na minha casa. E foi assim que comecei a subir esse morro que avistei algo lentamente saindo do meio do mato e achava que era um cachorro, já que seus olhos brilhavam e estava meio que de quatro. Porém, quanto mais fui me aproximando daquilo, com mais receio fui ficando. Teve uma hora que parei e esperei aquela coisa passar, mas o bicho, quando me viu parando, também parou na mesma hora. Nesse momento vi que não teria para onde correr, a não ser continuar andando. Se eu voltasse, aquilo ia vir atrás de mim. Se passasse correndo por ele, seria a mesma coisa. Então, orando, comecei a andar. Assim que passei ao lado daquilo, pude sentir um cheiro podre, que lembrava o cheiro de carne passada. O bicho não emitia nenhum tipo de som. Eu olhei para ele apenas por alguns momentos. Fiquei com medo de olhar nos seus olhos. E ainda assim continuei andando.
Ao passar dele, senti seus passos pesados me seguindo. E então aquela coisa começou a roncar que nem um porco. Novamente senti outro calafrio, mas não parei. Ainda orando, continuei subindo o morro até chegar à minha casa. Foi quando percebi que o bicho foi ficando para trás. Ele meio que parou e ficou olhando para mim. Uma coisa assim, pois parei de escutar seus passos pesados. E ouvi apenas sua respiração ofegante, que ora lembrava o cansaço de uma pessoa e ora lembrava o ronco de um porco. Assim que estou na cabeça do alto, eu não sei o que aconteceu, mas ouvi uma voz falando na minha cabeça. Corre! Sem nem pensar duas vezes, eu corri, e tive a leve impressão que por alguns instantes fui seguido por aquela criatura. Mas cheguei em casa são e salvo. Aquela besta havia ficado para trás. Não sei para onde ele tinha ido. Muito assustado, entrei em casa aos prantos e falei do ocorrido para o meu pai, que saiu na rua, mas que não viu mais nada. Minha mãe me deu um sermão daqueles, falando que eu não devia ficar até tarde na rua. Mas o meu pai, que era mais reativo, estava calado e não falou nenhuma palavra aquela noite. Alguns dias depois desse encontro com um lobisomem, um vizinho meu o avistou também, porém bem ao longe, na cabeça do mesmo alto que falei. Logo depois outras pessoas começaram a ver, e acho que muitos começaram a inventar, já que virou uma lenda urbana aqui na rua. Eu que vi o bicho, valia a pena para os meus pais e alguns conhecidos que moram aqui perto, mas ninguém. Mas antes fosse apenas eu que tivesse visto aquela criatura. O meu pai também chegou a vê-lo. Lembro que numa certa ocasião, já em outro ano, começamos a falar de lendas e histórias. E o meu pai contou um caso que lhe aconteceu. Segundo ele, era o ano de 1986. Muito jovem, o meu pai costumava sair para beber com os amigos e adorava bater uma bola de vez em quando, além dos jogos que ele não perdia um. Porém, naquela época, pouca gente tinha televisão em casa, e o único conhecido que possuía uma era o seu Justino, que tinha um barzinho e uma vendinha. Ainda cheguei a ver essa vendinha e o bar, quando era pequeno, mas que hoje nem existe mais. Era lá o ponto de encontro do meu pai e seus amigos. Tudo ia bem até a quaresma daquele referido ano. Meu pai conta que foi pro bar tomar uma pinga e assistir um jogo, junto com seu amigo e outros conhecidos. Ali na resenha eles nem se deram conta das horas, e quando saíram de lá, já passava da meia-noite. Junto eles seguiram para suas casas. Tudo ia bem, mas o meu pai falou que ao dobrar uma rua do bairro, eles viram um cachorrão na esquina da outra rua. O bicho estava olhando para eles e grunhindo feito porco. Nessa hora eles começaram a correr muito rápido e o bicho ainda acompanhou eles por duas ruas, mas que depois sumiu numa encruzilhada. Ele disse que aquilo não era um cachorro, porque era muito grande e também porque nunca viu um cachorro grunhindo que nem um porco, assim como foi o meu caso. Aquela coisa não era um cachorro como pensava, e sim um lobisomem como já ouvi em outros relatos. Um barulho feio que jamais vou esquecer. Eu creio que seja alguém aqui do meu bairro que vira lobisomem. Ou pode ser que de tempos em tempos ele visite a cidade, já que nesse ano mesmo teve casos dessa criatura. Foram poucos, mas em um bairro vizinho viram esse bicho. Hoje não me atrevo a sair de casa depois das 11, e se sair, é acompanhado e com um transporte, pois sei que até hoje esse bicho ronda por aí. Boa noite.
Boa noite a todos que acompanham esse canal. Me chamo Washington. Venho aqui para contar uma experiência macabra que tive há tempos atrás. A única que passei ao longo da vida. Não quero revelar a cidade em que moro, pois algumas pessoas sabem do meu relato. E hoje, mesmo tendo se passado muitos anos, creio que alguém deva se lembrar. Por isso, gostaria de manter o nome da minha cidade no anonimato. Mas saibam que é uma cidade brasileira. E que faz fronteira com o Paraguai, algo que até facilitou no meu antigo trabalho, mas ainda hoje tenho um trauma de morar aqui, ou melhor, de andar por essas estradas. Hoje conto com meus 47 anos, mas quando comecei nesse negócio tinha apenas 19. Eu ia com meu pai fazer o seu trabalho, o mesmo que fiz por muito tempo. O meu pai era empresário, do ramo de compra e venda de eletrônicos. Comprava e vendia desde televisores até geladeiras. A gente pegava sua S10 e cruzava a fronteira. Comprava os mais diversos eletrônicos no Paraguai e logo fazíamos o mesmo trajeto de volta e vendia aqui no Brasil. Mas a gente não costumava pegar a fronteira em si. Era de costume nosso e de alguns conhecidos passar por uma estrada de chão, que foi usada pela gente por anos, pois se fôssemos passar pela fronteira, teríamos que pagar uma certa taxa de impostos, tanto pelos produtos como também passar para lá, coisa que não seria nada bom para os nossos negócios. Por isso a gente optava passar por essa estrada. Depois de anos eu conheci bem a região. Até hoje lembro de vários pontos dessa estrada, onde devo seguir e onde devo voltar, pois fiquei nesse ramo por longos 12 anos e parei depois daquela noite macabra. Eu costumava fazer essa rota com um rapaz, o primo do meu amigo. Era ele que me ajudava a carregar a velha S10 do meu pai, com os eletrônicos e muitas coisas que comprava lá no Paraguai, e também para não dormir no volante, pois nossas viagens eram sempre durante a noite, especificamente na madrugada, já que o movimento era menor e não teria tanto perigo, pois era uma estrada muito perigosa. Mas apesar da ajuda que recebia, por um breve período de tempo esse rapaz não pôde viajar comigo, por motivos pessoais dele. E como tinha clientes e vendas para fazer, não podia ficar parado, até porque vivia daquilo. E decidi ir sozinho fazer essas viagens. Uma decisão nada inteligente. Mas fiz 8 viagens sem ninguém, apenas eu e Deus. E nunca tinha passado por nada de estranho ou sobrenatural. E para vocês terem uma noção, eu morria de medo de ser preso, ou se não de ser roubado por bandidos que tem nessas estradas. Mas isso nunca me ocorreu. Mas algo pior sim. Estava frio e chovia bastante naquela noite. Já com a S10 carregada de produtos e voltando para minha casa, percorri um trajeto muito bonito. Era um descampado com uma vista para a minha cidade. Dava para ver as luzes de longe. Eu já respirava aliviado e tranquilo por já estar perto de casa. Mas do nada, escutei como uma batida no meu carro, que balançou tudo por dentro. Derrapei na pista e fui parar no acostamento, a poucos metros de um morro de barro que tinha ali. Após a batida, eu pensei ter passado por cima de alguma coisa. Então saí da S10 para verificar. Peguei uma lanterna velha e fui checar na estrada. Mas não tinha nada ali. Nenhum animal ou pessoa que eu poderia ter atropelado. Procurei por buracos e pedra também, mas nada. Nunca vi sequer uma pedra ou buraco por ali. Então, o que seria? Me perguntei enquanto voltava. Mas assim que estou na porta do meu carro e olho lá para frente, vejo uma criatura a poucos metros de mim. Digo criatura, pois não tinha forma de animal, e muito menos de gente. Não sei explicar direito, pois aquilo estava agachado de trás do morro de barro, que separava a estrada do imenso descampado. Apavorado com o que vi, entrei no carro, virei a chave e saí dali. E quando pensava que estava livre daquela criatura, vejo que a mesma ainda me perseguia correndo do meu lado. Eu devia estar a mais ou menos 80 por hora, mas de alguma forma estava sendo alcançado por aquilo, que me seguiu até perto da primeira fazenda da região, onde as casas começavam e tinham gente morando ali.
Dali em diante não vi mais aquela criatura. Então segui para casa muito rápido. Quando cheguei já estava perto de amanhecer. Era entre 4 e 5 da manhã. Todo molhado e assustado, meus pais me encontraram na cozinha de casa, já que eles acordam bem cedo. E foram eles que ouviram primeiro esse relato. Minha mãe me preparou um lanche e o meu pai falou que não devia ter saído do carro. Mas os dois acharam que aquilo foi tudo fruto da minha imaginação, coisa que não é verdade, já que mais tarde, quando fui descarregar a S10, tinha um grande amassado no teto do carro, e foi aquilo que quase me causou o acidente. A criatura pulou para tentar me pegar. Ainda contei essa mesma história para amigos e vizinhos, que espalharam o caso que assustou meu bairro por algum tempo. Pois essa estrada fica próximo daqui, e muita gente também passa por lá, seja fazendo o mesmo que eu, ou para visitar parentes. Só que a história se perdeu, pois a única pessoa que viu a tal criatura fui eu. Então comecei a ser chamado de mentiroso. Pessoas ficaram tirando sarro da minha cara, e logo esse fato caiu no esquecimento. E até preferi assim, pois é muito ruim contar algo que você não pode provar. Uma criatura que pula em cima de um carro e corre a mais de 80 km por hora, nem eu iria acreditar. Mas vi aquela criatura a poucos metros de mim e sabia que aquilo não era algo normal. Uma experiência que nunca esqueci. Até hoje tenho trauma dessas estradas. Olá, Sam. Venho aqui para contar mais um relato. Dessa vez esse caso aconteceu comigo. Bom, em uma noite de sexta-feira, eu estava indo para a casa do meu pai depois da minha catequese. Para chegar até lá, tinha que passar por uma descida muito grande, que não tinha poste de iluminação. Eu comecei a descer a rua, só que me senti sendo observado. Fiquei meio paranoico e com um pouco de medo. Também estava eufórico. Quanto mais eu descia, mais longe os postes iam ficando, e consequentemente cada vez mais ia ficando escuro, e mais aqueles sentimentos me consumiam, medo e a euforia. Até que escutei alguém andando, bem atrás de mim. Me virei já preparado para correr, mas não era nada. Então achei que fosse coisa da minha cabeça. Na verdade, achei que realmente era. Acho que era só o medo mesmo. Enfim, continuei andando até a casa do meu pai. Um pouco perto do fim da descida, já chegando em um lugar onde tinha poste de luz, eu olhei para o lado onde tinha um grande campo, em que havia muito mato, e lá havia algo correndo no escuro, e lá pelo fundo. Era bem grande e corria sobre quatro patas. Quando vi aquilo, eu saí correndo até o fim da rua, até que cheguei. Depois corri até a casa do meu pai, tranquei o portão e entrei para dentro de casa, e nunca mais vi aquilo outra vez. Boa noite, Sam. Eu me chamo Ricardo Mendes. Tenho 57 anos e moro em Fortaleza, uma cidade que fica no estado do Ceará. Não sei se você lembra de mim, mas venho aqui mais uma vez contar outro relato para você. Anteriormente falei do caso do meu tio, que levou a carreira do lobisomem.
e fiquei de mandar o meu relato, que só agora estou escrevendo para você. A vida corrida na estrada às vezes me faz esquecer das coisas, mas isso que vou contar nunca mais esqueci. Até parece que tudo aconteceu ontem. Uma experiência que, além do trauma, me fez temer pequenos distritos e municípios e a desenvolver uma série de costumes que antes não tinha. Isso foi real, Sam, e por muito pouco não fui atacado por um lobisomem. Eu comecei a dirigir caminhão quando ainda tinha apenas 15 anos, uma paixão que herdei do meu pai e do avô, que ambos faziam rotas para o Piauí, e às vezes me levava dentro da cabine para conhecer outros lugares. Quando mais jovem, gostava bastante de cidade pequena, já que essas eram menos movimentadas, e a violência não pairava como acontecia onde morava, no caso em Fortaleza. Tinha até o sonho de um dia morar num sítio desses de beira de estrada. Uma casinha, minha mulher, estava bom para mim, mas que pena que esses planos nunca foram para frente. Ou melhor, ainda bem que esse plano não foi para frente. Foi o meu pai que me ensinou a dirigir o caminhão. Quando estava habilitado e com certa experiência, comecei a fazer algumas rotas para o meu pai. Ele me dizia que fez aquilo para me fazer entender o valor do trabalho de um homem, e também porque era o sonho do filho, eu no caso. Meu pai foi o melhor pai que pude ter. Tinha uma vida conturbada, cheia de altos e baixos, mas era responsável naquilo que fazia. Ele sempre me dava aqueles serviços que eram fáceis, onde tinha que levar cargas para alguns municípios próximos de Fortaleza. Ele nunca me deixava ir para longe, ou para outros estados. Mas com o tempo, devido à experiência que fui acumulando, e pela sua catarata que atacou, o deixando quase cego, comecei a pegar todos os trabalhos que eram do meu pai, que era caminhoneiro particular, mas também fazia trabalhos para uma certa empresa daqui, da qual tive o prazer de trabalhar por longos 20 anos. Foi libertador e ao mesmo tempo assustador. Passava por lugares desconhecidos, conversava com pessoas que nunca vi na vida, e tudo isso sozinho. Pode não parecer, mas a vida de caminhoneiro é muito solitária. Não é ruim, mas senti isso quando comecei a pegar cargas para outros estados, onde tinha que rodar quase o dia inteiro e ficar dias longe de casa e da família. Pior era quando chegava à noite, que era apenas eu e a estrada. Vez ou outra passava um carro ou caminhão, mas logo estava sozinho no meio do nada. Mas fui acostumando e até gostando. Bom, o relato de fato começa a partir de agora. Era o mês de março ou abril, quando peguei uma carga de cimento para levar até São Benedito, uma outra cidade aqui do Ceará. Era bem próximo comparado a outras cidades que já fui. Era fazer o trabalho e molhar a mão. Mas essa foi uma das viagens mais traumatizantes que tive. Saí daqui de Fortaleza por volta de umas 4 ou 5 da tarde. Uma ida tranquila e sem empecilhos. Cheguei a São Benedito por volta de 9:30 da noite. Era quase 10 horas para ser mais exato. O descarregamento que demorou um pouco. Mas logo depois da meia-noite, já estava retornando para casa, indo pelo mesmo trajeto da ida. E foi aí que tudo começou. Primeiro foi uma sonolência braba que tive. Havia momentos que dormia e rapidamente acordava. Era tipo um susto. Também comecei a não sentir o caminhão. Sono e volante, a receita certa para um acidente. E vendo que causaria um se não parasse, decidi parar no primeiro lugar que visse pela frente. E para minha sorte, avistei um pequeno povoado a poucas horas de Fortaleza. Não sei dizer ao certo qual o nome, mas era um distrito de Itapajé, também outra cidade aqui do Ceará. Quando parei nesse interior, já era por volta de umas 2 horas da manhã. Estacionei o caminhão do lado de uma árvore e fui tentar achar algum lugar para comer, mas nada estava aberto. Até um restaurante self-service, que supostamente funcionava 24 horas, estava fechado. Então voltei para o caminhão e tratei logo de dormir. E até que dormi rápido, feito uma pedra. Mas meu sono foi interrompido.
Não sei informar quantas horas dormi, mas acordei atordoado e assustado, pois algo muito pesado pulou dentro do caminhão. Era tão pesado que chacoalhou tudo. E não pensei duas vezes, e já peguei o revólver no porta-luva e saí do caminhão para ver o que estava acontecendo. Olhei debaixo do caminhão e também nas laterais, mas não vi nada. E decidi subir as escadas que tinha atrás da cabine para ver se tinha algo dentro do caminhão. Falando agora até me vem arrepios, pois quando comecei a subir essas escadas, percebi uma coisa estranha e bizarra. Um bicho, um monstro, não sei. Aquilo me observava lá de cima, apenas com a cabeça para fora do caminhão. Na mesma hora travei de medo, e as pernas pesaram também. Não tive forças para ir para frente ou para trás. Aquela coisa que era muito inteligente se agachou e correu até o fim do caminhão. Pulou para fora e ainda olhou para mim mais uma vez. Era um bicho muito diferente. Tinha tronco e cabeça de cachorro, mas as pernas e mãos não eram de animais. Eram secas e longas, como de um ser humano, o que dava um aspecto ainda mais esquisito para aquela criatura, que se movia meio que pulando e cachingando. O bicho, depois que olhou para mim, saiu correndo para a mata, e naquela noite não o vi retornar. Eu não consegui pegar no sono outra vez. Estava com medo de dormir e aquilo voltar. Mas até que tirei um breve cochilo quando já estava amanhecendo. E pela manhã, já assim por volta de umas 10 horas, saí da cabine e fui tomar um café para logo voltar à minha cidade. E para minha surpresa, o restaurante estava aberto. Fui até lá e pedi um bolo com café. Paguei a comanda. Eu fui até o banheiro para me aliviar. E ouvi dois homens conversando sobre uma história cabulosa e bem estranha. Um dos homens dizia assim: "Tu tinha que ver aquilo. Era que nem um cachorro, mas era maior do que eu. Já apareceu na lagoinha e também no Camará. Não vai demorar para o bicho aparecer aqui também." Fiquei espantado ouvindo aqueles homens conversando sobre aquilo. E pelas características, só podia ser a mesma coisa que vi: um lobisomem. Não quis entrar em detalhes e nem puxar assunto com eles. Me aliviei no banheiro e logo depois voltei para o caminhão. Não queria ficar ali outra noite para ver aquilo outra vez, e saí na direção da minha cidade. Assim que cheguei em casa, capotei na cama e dormi, e decidi não contar essa história para ninguém. Senti vergonha de contar sobre isso até para os meus pais, mas após um tempo, eu abri o jogo e falei com ele sobre esse caso que presenciei, do lobisomem de Itapajé. Eu passei outras vezes por aquele trecho da estrada. Parei algumas vezes nesse mesmo interior e até já dormi para ver se via aquilo novamente, mas aconteceu apenas uma vez. Hoje agradeço a Deus por aquela criatura ter me ignorado, pois se quisesse era só pular e me pegar a qualquer momento, pois ele me viu e eu não vi ele. Sabe-se lá desde quando aquilo estava me observando, só esperando o momento certo para aparecer. Talvez me observava desde quando cheguei naquele interior. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixa o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fique com Deus e até a próxima.